Foi uma festa capaz de fazer até o seu Euclides, de 83 anos, querer forrosear. Eu gosto dessa festa, que eu gosto de participar, mas é bom mesmo que eu achar melhor se eles um dia fizessem um forró aqui na praça, para melhorar a perna. Essa edição de número 92 do Balanço Geral nos Bairros foi especial, porque marcou o início da campanha de arrecadação de dinheiro para a construção do Hospital de Câncer de Goiás, na GO 070, em Inhumas. Ela é muito importante, vamos pulverizar essas informações, onde as pessoas podem ligar por esses números divulgados para doar 5, 15 ou 40 reais ou qualquer outro valor. Mas cada um de nós podemos participar, doar, dar o nosso apoio e doar 5 reais. R$5 dificilmente vai fazer falta para qualquer um de nós. E essa participação tem uma importância muito maior do que os R$5, que é de participar, de estar dando apoio, como a comunidade sempre tem dado, porque é um projeto da comunidade, não é de nenhum governo. É nós, brasileiros, pessoas comuns, nossa comunidade, que estamos fazendo os nossos recursos. Rafa Kalima, a madrinha da campanha, esteve na festa. Eu recebi esse convite, eu fiquei tão feliz, me senti tão honrada, porque vai ser um acontecimento tão grande, não só para o nosso estado, sabe, mas para o país mesmo. E ser madrinha de uma causa tão linda, de hospital que vai mobilizar tantas pessoas, vai fazer tanta diferença, é uma honra muito grande, estou muito feliz. E no próximo sábado tem um bazar com roupas de grife, objetos de decoração com preços de no máximo R$50. Tudo para conseguir mais dinheiro para a construção das outras etapas. Nós estamos realizando o segundo bazar para o Hospital do Câncer de Goiás, unidade em Umas. Nós temos muitas coisas boas. Nós temos muitas peças novas e seminovas. E as peças seminovas que nós ganhamos, todas de amigos, nós lavamos tudo, passamos, etiquetamos, tudo com muito carinho, para que a pessoa que comprar tenha certeza que vai poder usar. O céu flamboyant em Aparecida ficou lotado. Foram muitos serviços, a começar pelos oferecidos pela prefeitura da cidade. Na área de assistência social, na área de saúde, doação de mudas. Além disso, nós estamos fazendo um trabalho de limpeza nessa região, também contemplando mais esse BG aqui na cidade de Aparecida. E feliz, claro, de estar próximo das pessoas, ouvindo as reivindicações, reclamação, sugestão, mas acima de tudo sentir o calor humano das pessoas. O SESC também levou atendimentos de saúde, cultura e diversão. Nós tivemos vários atendimentos do BiblioSesc, que é um grande projeto literário que nós temos através de uma unidade móvel. Tivemos vários atendimentos na área de saúde bucal, saúde da mulher, com exames citopatológicos. Tivemos aqui kits, distribuição de kits, escovação, além assim de avaliação física, avaliação nutricional. No estande da Secretaria Cidadã, o foco foi para os idosos e deficientes. O idoso, para conceder o passe livre dele, ele tem que ter acima de 60 anos e receber até 2 salários mínimos. E o passe livre do deficiente é acima de 6 anos. O projeto A Última Pedra também orientou muitas famílias. Para pedir ajuda com familiar no vício, outros que têm o vício, e por ter visto em outros Balanço Geral a nossa participação, tem buscado ajuda. E olha, eu só tenho a agradecer, porque esse trabalho tem sido muito bom. Pessoas têm sido socorridas, famílias têm sido resgatadas. Bichinhos de estimação tiveram um cantinho de atendimento só para eles, através dos anjos peludos nos bairros. A ação social que nós trazemos para os animais, a conscientização da castração. Ao longo de 3 anos e meio de projeto, hoje as pessoas elas nos procuram para saber da castração. Isso é muito importante na redução do número de animais abandonados. E o projeto Pai Presente fez o reconhecimento de várias paternidades. A procura foi realmente especial. Muitas pessoas procuraram o programa para tirar dúvidas, certo? E também fizemos vários reconhecimentos de paternidade. A Tectron também marcou presença. É muito gratificante para nós, né, como setor de serviços, tratamos com colaboradores, né, e para a gente estar mais junto com o pessoal, acho que é muito viável juntamente com o pessoal da Record, né, do Balanço Geral. A Barão Alimentos distribuiu vários brindes. É uma alegria muito grande, né, a gente participar do Balanço Geral, mais uma edição de sucesso.
O povo traz muita alegria para a gente, satisfação. O pessoal conhece nossos produtos, consome nossos produtos. Isso é uma satisfação muito grande para o Barão. E chegou a hora mais esperada, a de conhecer os sortudos no meio desse tantão de gente. O primeiro prêmio oferecido foi das faculdades FAM Padrão, que também levou atendimento de beleza e saúde. Mas o destaque mesmo foi o curso universitário completo de graça em qualquer uma das unidades. Quem leva uma bolsa integral das faculdades FAM Padrão é... Delmone Vieira da Silva. Delmone é doméstica e agora vai ter a chance de ter um curso superior. Ainda não tinha feito porque nunca tive condições de fazer. Nós estamos muito felizes, uma pessoa que vai poder estar estudando conosco um curso de qualidade e vamos orientá-la também para apresentar as áreas, como que é cada área, mercado de trabalho, profissão de cada área, para ela ter toda essa oportunidade, tem esse comodismo aí para poder escolher. E chegou a hora do presentão da construção da Irmão Soares. Vamos saber quem vai levar um caminhão cheinho de materiais. É do setor noroeste, Luiz Henrique Rodrigues de Oliveira. O sorteado do presentão da construção teve uma atitude muito generosa. Luiz Henrique, o prêmio não vai ficar para você. Quem é a pessoa que vai receber esse presentão da construção e por que motivo você resolveu doar? Vai ser um amigo da igreja e eu decidi doar para ajudar ele a finalizar o salão. É uma pessoa muito esforçada, que tentou por muito tempo construir esse salão? Sim, já tem um certo tempo que ele está investindo e agora eu quero ajudar ele a finalizar. Certo. Agora, Divino, a gente fica feliz, né? Porque a gente vê que vocês fornecem esse presentão e encontram pessoas mais generosas ainda para passar para outra pessoa que precisa. Exatamente. Olha a presença de Deus nessa pessoa, né? Veio, levantou de manhã, veio concorrer para doar, né? Nunca tinha visto isso. Parabéns para ele. O irmão Soares com certeza vai entregar e vai fazer a reforma do salão. E é a vez da fartura com o supermercado Tatico. Cupom girando e eis a sortuda que levou um ano de compras de graça. A ganhadora está desempregada e ficou viúva. Ou seja, a despensa cheia agora veio mais que em boa hora. Marilete F. dos Santos. Eu estava com muita esperança de ganhar e ganhei. Eu só tenho a agradecer a Deus, né? E eu passei preenchendo os cupons e pedindo para ele, e ele ajudou eu. Muito fantástico participar desse projeto, né? E o Tatico é parceiro mesmo da Record e é um prazer sortear esse um ano de supermercado grátis. Mas claro que essa festa toda teve ainda muita música, com Cleiton Camargo. A roupa que eu quero vestir essa noite é você. Diego e Marcel. A sua boca com outra boca, facilmente uma hora se encaixa. William Couto e Adriano. Pouca cerveja, ainda é cerveja, pouca saudade, ainda é saudade. Esther e Helena. Que o grande amor da sua vida não era eu, e agora você entendeu. Gustavo Moura e Rafael. Lâmpada queimada não se arruma, se troca, ela apagada, nem santo gosta, deixa te acender de novo. Marcos Matos. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. E se preparem, esse mês ainda tem mais uma edição do Balanço Geral dos Bairros, especial de fim de ano.